Você sabia que você pode otimizar e muito a sua casa e decorando a sua varanda? Ih, rapaz, mas aqui é tão pequenininha, tristeza só. Não se preocupe, jovem gafanhoto. Pode ser uma varanda grande, pode ser uma varanda pequena, pode ser de apartamento, não importa. Tem muitas opções incríveis para você utilizar nesse espaço. E no vídeo de hoje eu vou te ajudar como decorar a sua varanda. Fala pessoal, tudo bom? A varanda com certeza é um ambiente muito bacana aí nas nossas casas. Seja para um uso mais de lazer, de descanso, ou até mesmo para otimizar, integrando com outro ambiente. E pode ser uma varanda grande, como de uma casa de campo, ou até mesmo uma varanda pequenininha de um apartamento, não tem problema. Com as dicas que eu vou te trazer nesse vídeo de hoje, pode ser que a sua varanda vire até o seu espaço favorito aí da sua casa. Além de trazer muita iluminação natural, deixar a sua casa mais bonita, mais fresca, pode te dar uma vista mais interessante aí do seu quintal, ou até mesmo de uma paisagem legal que você tem aí perto da sua casa. Então me conta aí, menino. Vai lá, faz seu nome. Deixa comigo, jovem gafanhoto. Só não esquece, por favor, de deixar aquele like aqui embaixo que você sempre deixa. Eu te agradeço muito. E se você tá chegando aqui hoje pela primeira vez, por favor, se inscreve no canal também. Seja um planarqueiro, planarqueira junto com a gente aí. Ajuda o nosso canal a crescer. A gente sempre traz dicas aqui pra te ajudar aí na sua construção, decoração, planejamento e tudo mais. Mas vamos lá, pessoal. Primeiro eu preciso mostrar a diferença pra vocês entre varanda, sacada e terraço, que algumas pessoas têm essa dificuldade. A varanda, ela é um espaço meio que integrado ali com a sua planta da sua casa. Ela é aberta para a área externa, mas ela não está para fora da sua construção. Ela pode ter do lado dela ali um outro cômodo, como um banheiro, um quarto ou alguma coisa desse tipo. Geralmente é um ambiente coberto, tá? E não existe uma regra, pessoal, em aonde a sua varanda deve estar na sua casa, se é na fachada da frente, dos lados ou do fundo. O que determina, na verdade, qualquer cômodo na sua casa é a orientação do sol em relação ao seu terreno. Então, por exemplo, em locais muito quentes, geralmente a gente coloca um quarto mais voltado para fachada leste. Já em ambientes bem frios, a gente pode optar de colocar um quarto numa fachada oeste ou até mesmo uma fachada norte, que pega sol praticamente o dia todo. Então, não necessariamente isso está na frente, dos lados ou nos fundos, tá? Eu já fiz um vídeo falando sobre essa questão de onde tem que ficar cada cômodo da casa. Se você quiser dar uma olhadinha, eu vou deixar aqui em cima e aqui na descrição. Já a sacada, ela é um ambiente que tá meio que, como o nome já diz, sacado, para fora da sua construção. Tem casos onde ela nem tem cobertura, sabe? Geralmente você tem ali uma porta ou até uma janela dando acesso para ela. Às vezes essa sacada pode funcionar até mesmo como uma laje técnica para você colocar equipamentos, como uma condensadora de ar-condicionado. E por esse motivo não dá para você ter uma sacada, por exemplo, num térreo, só num pavimento superior. Mas Ralph, esse negócio para fora ali não vai cair, não? Não, jovem gafanhoto. Ela vai funcionar como se fosse uma extensão da sua laje. E obviamente, se você fez um cálculo estrutural direitinho aí com seu engenheiro calculista, ela vai funcionar normalmente na sua casa. Já o terraço, ele é o mais fácil de todos de explicar aqui. Basicamente, ele é um local que fica em cima da sua casa. Pode funcionar como um solário, como um espaço gourmet, um espaço de lazer, enfim. Eu já fiz um vídeo sobre terraços também, como é que você pode utilizar esses espaços. Também vou deixar aqui na descrição e aqui no card, se você quiser ver depois. Mas é importante dizer, pessoal, que tanto a sacada como a varanda, elas contam como se fosse um vão, como se fosse uma janela, quando a gente pensa naquela questão dos afastamentos. Por exemplo, aqui na minha cidade, no código de obras aqui de Campos, tá? É 1,5 metro da casa até o final do seu terreno. Então, se eu tenho ali uma varanda ou uma sacada, tem que contar 1,5 metro a partir do final realmente da nossa varanda ou da nossa sacada. Você não pode avançar isso, senão você vai estar infringindo essa questão do afastamento. Já na fachada frontal é a mesma coisa. Aqui em Campos é de 5 metros, então eu só posso fazer uma varanda ou uma sacada a partir desse afastamento. Aqui especificamente, nós temos uma regrinha que eles nos permitem, num segundo pavimento, por exemplo, de avançar nesse afastamento frontal de 1,20 metro, tá? Mas pode ser que na sua cidade não tenha essa regra e você tem que se consultar aí com o seu arquiteto. Dito isso, agora vamos começar com algumas observações que a sua fachada precisa ter. Primeiro de tudo, ela vai ser aberta ou fechada. Quando ela é aberta, ou seja, não é uma sacada ou uma fachada envidraçada, é importante que ela tenha um desnível ali da varanda para o ambiente onde ela está do lado, para não entrar água, não entrar sujeira. Também é importante que ela tenha um ralo para você fazer essa limpeza. De preferência, que esse ralo esteja em uma das extremidades, num cantinho, nunca no meio. E se vai ter ralo, pessoal, e você está falando, por exemplo, de um segundo pavimento, quando você estiver no térreo, você estiver olhando para cima, você vai estar vendo essas instalações. Então, nesse ambiente onde tem a varanda na parte de baixo, vai ter que ter forro de gesso. Eu te aconselho também que, se tiver numa varanda forro de gesso, que você utilize com aquela tabica, porque como é um ambiente externo, aquilo ali vai evitar que você tenha problemas de trincas. E quando você estiver construindo a sua casa também, teste o caimento para esse ralo antes de você colar piso. Joga um balde de água para ver se a água realmente está caindo bonitinho ali pro ralo. Senão depois vai ficar muito chato para você ficar secando essa varanda aí o tempo todo. E se você está recebendo um imóvel pronto, seja um apartamento ou uma casa de uma construtora, faz esse
teste também antes de você receber o imóvel. Joga a água lá, vê se tá caindo direitinho, mesmo que já esteja com piso. Se não estiver com caimento legal, você tem todo o direito de mandar eles refazerem, tá? E como é um espaço aberto que pega chuva, eu te aconselho que você coloque um piso mais resistente. Porcelanato costuma ser uma ótima opção, pedras também. E tem pisos cerâmicos que são mais porosos, por isso com água ali eles podem acabar manchando com o tempo. Já tem pisos cerâmicos que são mais resistentes sim, dependendo da massa que é utilizado para fazê-lo. Eu já fiz um vídeo explicando como é que você compra pisos frios, justamente para você evitar essa questão de mancha e de ser pisos mais resistentes, tá? Também vou deixar esse vídeo aqui no card e aqui na descrição para você ver depois. E dê preferência também para pisos que não sejam escorregadios. Se puder ser antiderrapante, melhor ainda. Evita aí um porcelanato polido ou coisas desse tipo, porque se ela é aberta e chove, tem mais chance de você cair e de se machucar. Agora, se você tem a intenção de integrar a sua varanda com algum outro ambiente, eu tenho duas coisas para te falar. Primeiro, é você nivelar o nível do piso da varanda com o desse ambiente interno, para você evitar esse degrauzinho ali e acabar gerando acidentes ou coisas do tipo. Você pode fazer esse nivelamento tanto com contrapiso ou até mesmo com contrapiso de EPS, tá? O famoso isopor, porque ele é mais leve, é mais barato, mais rápido de fazer, e eu já fiz um vídeo bem antigo aqui no canal falando como que você pode fazer isso daí, que eu também vou deixar aqui na descrição. A segunda coisa que eu te aconselho é que você feche essa varanda, pode ser com vidro mesmo, sabe? Tem uma varanda ou sacada envidraçada. Só que nesse caso você vai precisar da autorização do seu condomínio, porque isso aí afeta de certa forma a fachada e pode ser que eles não autorizem se você mora num prédio. Então, se eu moro numa casa, eu posso fazer, né? Na sua casa, sim, mas coloca o mesmo vidro que você tem nas suas janelas, tá? Porque senão pode ficar bem estranho. Ah, mas se eu quiser botar uma película ali pra evitar o negócio do sol? Se você fizer isso, vai ficar esquisito. Você imagina só a sua varanda ali bem escura e as outras janelas todas transparentes. Não é legal. Existem sim vidros que são específicos para esse controle do sol, para não esquentar a sua casa, que eu também já fiz vídeo e vou deixar aqui na descrição para você. É interessante que a sua fachada ela fique mais harmônica com o mesmo tipo de vidro, que senão fica parecendo que a sua fachada tá meio banguela ali. E se no seu prédio for autorizado você fazer essa fachada envidraçada, você pode até mesmo tirar aquela porta que dá ali para a varanda, integrando realmente tudo, a varanda, a sala ou o quarto, o ambiente que você tem ali em questão. E esse vidro aí da sacada envidraçada pode ter vários tipos de abertura, tá? Um deles aí é o que a gente chama de sistema europeu, que também é conhecido aí como cortina de vidro, né? É onde você vai correndo cada uma dessas folhas e deixando ela ali no cantinho. Até um pouco parecido com uma porta camarão, sabe? Outro tipo de abertura que a gente chama de sistema Stanley, que é quando você tem uma folha fixa de vidro em um dos lados e todas as outras folhas de vidro vão correndo para cima dela. E a terceira forma que existe é o que a gente chama de sistema Versatic, que é quando você tem ali duas folhas de vidro fixo em cada uma das extremidades e os vidros vão correndo para cima delas. Também já fiz vídeo sobre cortina de vidro, sobre tudo isso daí. Se você quiser dar uma olhadinha, também tá aqui na descrição. E nesse caso da varanda ser fechada, pessoal, você pode ter um pouquinho mais de liberdade em relação aos pisos, porque você não vai ter problema ali de chuva caindo em cima deles. Nesse caso, você pode colocar sim um piso vinílico, um piso de madeira ou até mesmo um piso de resina. Só toma cuidado que alguns deles aí, se pegarem muito sol, eles podem acabar desbotando, como é o caso da resina ou até mesmo do piso vinílico. Nesse caso, você pode colocar uma cortina, pode colocar uma tela solar, que também fica bem interessante. Ah, Rock, mas pra mim não vai dar certo isso não, porque eu tenho aquela máquina do ar-condicionado que fica logo na varanda. Não se preocupa, jovem gafanhoto. Se você precisa colocar uma condensadora dentro da sua varanda, tem várias formas de você escondê-la. Só que, se você vai fechar com vidro, você não pode simplesmente deixá-la ali dentro, né? Porque o calor realmente vai ficar insuportável. Nesse caso, você pode criar uma coisa que a gente chama de clausura para essa condensadora, que é como se fosse uma capa de vidro que deixa essa condensadora aberta só para fora. E dentro da varanda, ela vai ficar realmente toda encapada. E em prédios, pode ser que você tenha padrão até mesmo desse tipo de clausura, tá? E depois você pode até esconder ela ali com uma marcenaria ou até mesmo com um ripadinho de madeira, que fica muito legal. Agora eu vou falar para vocês dos tipos de utilização que você pode fazer na sua varanda. Finalmente, Ralf, era isso que eu queria saber o vídeo todo? Calma, rapaz. Olha o tanto de coisa que eu tive que te explicar antes. Senão você ia se lascar na hora de fazer a sua varanda. É, tá bom. Então vamos lá. O primeiro tipo de utilização aqui é um dos mais comuns, um dos mais queridinhos de todo mundo aí, é fazer uma varanda gourmet. Nesse caso, você pode ter vários equipamentos ali dentro, pessoal. Como uma bancadinha, como uma cuba pequena. Pode ter um frigobar, pode ter um cooktop, se você quiser. Ou uma grelha, pode ter uma churrasqueira e um forno de pizza também, né? Só toma muito cuidado aí com essa questão da exaustão. Se for um prédio, geralmente isso aí, quando é permitido, eles até deixam ali uma infra para você poder fazer essas instalações. Já numa casa, é interessante que essa chaminé saia pro lado externo, né? Pode sair por cima ou até mesmo por uma das laterais da sua casa. Se você tiver essa varanda perto de uma cozinha, é até interessante que você faça uma integração entre elas e você pode criar, quem sabe, uma cozinha gourmet, para que você não tenha que ter dois espaços muito parecidos um do lado do outro. Eu já fiz um vídeo sobre cozinha gourmet, se você quiser dar uma olhadinha, também vai estar aqui embaixo, para você ver se vale a pena ou não fazer aí na sua casa. Lá tem as vantagens e desvantagens para você avaliar. Pode
pode criar um revestimento legal ali na sua roda-banca ou até mesmo na churrasqueira, deixando um espaço realmente muito confortável. Só vê se você mora em prédio aí, se o condomínio permite realmente que você mude revestimentos, aquela coisa toda, porque eles podem alegar que isso aí tá afetando a fachada do prédio. Rapaz, mas que chatice isso, hein? Pois é, mas eu tenho que te passar isso aqui no vídeo. Se a sua varanda é muito pequenininha e você quer fazer um espaço gourmet, às vezes só um balcãozinho ali já vai te ajudar bastante. Ou talvez, quem sabe, uma mesinha para você receber os seus amigos. Tem varanda que é tão pequenininha que é legal só você fazer um banquinho ali pra galera sentar também, que já te ajuda bastante. Só te aconselho que você tenha pelo menos uma circulação ali nesse banquinho de uns 60 centímetros, tá? Se você puder ter mais do que isso, melhor ainda. E se você tem uma mesinha ali, eu sempre gosto de deixar da parte da mesa até alguma coisa que tem atrás, uma parede, com em torno de uns 90 centímetros. Se não der 90, puder ser um pouquinho menor, com uns 80 ali, já tá valendo. Esses bancos é que eles podem ter outras funções, tá, pessoal? Vocês podem ter uns gavetões ali embaixo que servem, quem sabe, para você botar um calçado. Ou se você tá querendo criar, por exemplo, uma brinquedoteca nessa varanda, é um ótimo local para você guardar ali os brinquedos dos seus filhos. Ou ainda, se é um espaço para um pet, né, você pode colocar ali as coisinhas dele também guardados, para não ter que ficar, por exemplo, lá na área de serviço. Se a varanda é muito pequenininha também, pessoal, eu te aconselho sempre que você faça móveis planejados, que são aqueles que você faz sob medida, porque você acaba otimizando cada cantinho ali do espaço. Dá para fazer também móveis que são retráteis, como uma mesa, alguma coisa do tipo. E você também pode utilizar ali quadros, pôsteres, coisas que você pode colocar também em prateleiras, objetos decorativos, que também ajudam a compor muito esse espaço. Falando em prateleiras, elas são muito úteis, por exemplo, quando você quer utilizar a varanda para um home office, que é um tipo de utilização que tem crescido muito ultimamente, né, pessoal? Você pode ter ali uma mesinha de trabalho, uma cadeira mais confortável, e usar esses espaços acima dela ali com prateleiras, com nichos, com algum aparador também ali do lado para te ajudar, botar uma impressora, alguma coisa do tipo. Uma outra opção muito legal para você usar numa varanda é criar uma espécie de um living ali, ou uma sala de estar, sabe? Se couber ali, por exemplo, um sofá pequenininho, umas cadeiras, fica muito interessante. Ou até mesmo esses bancos aí que eu acabei de falar para vocês. Pode ser um espaço aí mais para contemplação, um espaço mais para descanso, que muita gente gosta, por exemplo, de colocar uma rede pendurada nas paredes. Em casas de campo, então, isso é muito comum das pessoas utilizarem. Ou até mesmo uma varanda de casa de praia. Outra opção é você colocar alguns balanços, que podem ser fixados diretamente na sua laje, que também fica muito legal. Há quem prefira nem colocar nada disso, tá? Bota só algumas almofadas, futons, puffs, que também funcionam super bem. E ali pode virar um cantinho de leitura, um cantinho de meditação, ou até mesmo um local se você gosta de fazer exercícios. Ah não, Ralf, isso aí eu não gosto não. Que isso, rapaz, um lugar legal ali pra você fazer uns abdominais, é mó maneiro. Ah, maneiro é eu ter dinheiro pra fazer essas coisas todas que você tá falando aí, menino? Tudo bem, jovem gafanhoto, mas o interessante é que você coloque os móveis, se você for escolher, né, que sejam resistentes. De preferência que você coloque ali uma madeira maciça, ou até mesmo aquelas fibras sintéticas, sabe? Que podem ficar no tempo, podem pegar chuva, podem pegar sol. Tem tecidos que também são mais resistentes, como um aquablock, que pega chuva e sol o tempo todo, que não tem problema. Eles são ótimos para você usar em varanda. Há quem prefira até mesmo colocar alguns pallets, que são aqueles móveis que são mais baratos, fáceis de fazer, que tem até muita gente que gosta de fazer no estilo faça você mesmo, que funciona super bem também. Você pode colocar uma iluminação ali mais intimista, que deixa o ambiente realmente muito acolhedor. Sabe aqueles varais com várias lâmpadazinhas? Fica muito legal. Tem quem prefira colocar uma lareira ecológica, que também deixa o ambiente bem convidativo. Pode funcionar super bem também para um quarto, onde você quer fazer um espaço mais íntimo ali para o casal, com uma mesinha, com uma adega, alguma coisa assim. Também é possível você criar uma sala de TV. Isso mesmo, às vezes você quer criar um espaço separado só para assistir televisão. Ou ainda quer integrar essa televisão, né, com um espaço gourmet que você criou. Um local para você ver filmes com seus amigos, assistir um jogo, fazer um churrasco, aquela coisa toda. Uma outra utilização que tem ganhado muito espaço aí, né, em locais muito pequenininhos, é você fazer uma lavanderia na varanda. Basicamente, o que você precisa ter ali é um tanque e uma máquina, que pode ser dessa lave seca, que você ganha em cima dela um espaço de uma bancadazinha. Ela pode até mesmo ser integrada junto com um espaço gourmet, tá, pessoal? E se você quiser escondê-la, tem várias formas. Você pode criar ali um painel, né, com portas deslizantes, ou seja, uma porta de correr, ou até mesmo aquelas do tipo porta-camarão, que vai escondendo essa lavanderia ali do espaço. Também já fiz um vídeo só sobre lavanderia, sobre espaço gourmet, com as medidas mínimas para você fazer na sua casa, que eu também vou deixar aqui na descrição. Já em varandas maiores, pessoal, você pode até mesmo ter um local ali como se fosse uma sala de jogos, né? Colocando ali uma mesa de ping-pong ou tênis de mesa, como você prefere chamar, que também funciona super bem. Outra utilização muito forte para se utilizar em varanda são os jardins. Tem a opção de você fazer da varanda praticamente de um jardim de inverno, que além de deixar a sua casa muito mais bonita, pode deixá-la mais fresca, pode virar um espaço contemplativo para você. E ali no piso você pode colocar alguns pedriscos, pode colocar um tablado de madeira desses que já vem prontos também. Só que nesse caso aí eu te dou dois conselhos, tá? O primeiro deles é que esse tablado ele seja solto, não coloque ele fixo não. Porque de vez em quando é legal você tirar
tirar e fazer a limpeza ali do chão. Porque senão pode ficar com lodo, com limo, pode dar bicho e tudo mais. O segundo conselho que eu te dou é que mesmo que esse piso esteja impermeabilizado, não deixa ele, por exemplo, só no contrapiso não. Coloca um piso, nem que seja baratinho ali embaixo, pode ser um porcelanato, um piso cerâmico, o que seja. Isso vai facilitar muito na hora de você fazer essa limpeza também, tá? Ou até mesmo uma lona, se você preferir. Mas coloca alguma coisa ali embaixo, porque senão a limpeza vai ficar mais chata pra você. Se o espaço é muito pequeno, até mesmo pra você colocar alguns vasos ou alguma coisa ali, você também pode utilizar as paredes, utilizando o famoso jardim vertical. Pode utilizar vasos presos nas paredes, ou até mesmo para esconder aquela condensadora que eu falei pra vocês, com aquele ripadinho de madeira, você pode prender alguns vasinhos ali. Também tem outras formas de você fazer esse jardim na parede, tá, pessoal? Tem alguns blocos que ele já vem pronto pra isso. Tem blocos de concreto, tem blocos cerâmicos, e já vem até com espaço ali certinho pra pontos de irrigação. E aí você pode escolher até mesmo fazer uma irrigação automática pra você ter mais facilidade no seu dia a dia. Só precisa ter um local ali certinho pra essa água escoar, tá bom? Nesses casos aí, eu até te aconselho que você faça uma impermeabilização na parede para evitar futuros problemas também. Além desses modelos, existem outras formas de fazer jardim vertical. Tem alguns módulos que são de plástico que eles são bons para você fazer isso também. Tem alguns bolsos que são utilizados para isso. Você pode fazer uma hortinha, pode fazer até mesmo com garrafa PET, com latinha, com canos de PVC cortados, enfim, tem um monte de opções aí. Além de que você pode prender plantas também no teto, tá? Só toma cuidado na hora de escolher essas plantas para serem alguns modelos que vão se adaptar ao espaço, porque tem planta que gosta de sol, que gosta de sombra, enfim, tem várias opções que eu não sou especialista em plantas, tá? Não entendo muito das espécies, é legal você procurar talvez um paisagista, alguma coisa assim pra te ajudar, mas se você não tem muito tempo pra cuidar delas, é legal que você busque alguma planta que seja mais perene, como é o caso de suculentas, né, cactos e tudo mais, ou até mesmo uma samambaia, que é muito bonita, e elas são mais fáceis de você cuidar. Então agora, de forma bem resumida, se você tá querendo utilizar uma varanda, quais são os primeiros passos que você tem que fazer? Primeiro de tudo, você tem que definir o que você quer fazer naquela varanda. Quais dessas utilizações que eu listei aqui hoje você gostaria de ter na sua casa ou no seu apartamento? Em seguida, você vai precisar entender qual o layout que você vai precisar usar. Quais são os móveis que vão ser necessários? É uma bancada? É uma máquina de lavar? É um banco desse que eu falei pra vocês? Enfim, tudo isso tem que ser pensado nessa parte para ver se a utilização que você deseja realmente se enquadra com o espaço que você tem. Meu conselho é sempre utilizar esses móveis planejados, porque você faz aí, né, nas medidas específicas que você vai precisar. Em seguida, você tem que definir se você vai querer uma varanda que seja fechada ou que seja aberta, porque isso vai definir também quais os materiais que você vai utilizar, por exemplo, nesses móveis, para serem mais resistentes ou não, se vai pegar chuva, se não vai, até mesmo o tipo de piso que você vai escolher para esse espaço. Depois de ter feito isso, você pode escolher o tipo de estilo que você quer para essa varanda, porque, por exemplo, se ela é integrada com algum ambiente, é legal que ela tenha o mesmo estilo desse ambiente que está integrado. Agora, se ela não está integrada, tem uma porta ali, por exemplo, separando a varanda da sua sala, alguma coisa do tipo, ela pode ter um estilo só dela, pode ser mais rústico, pode ser mais moderno, enfim, do jeito que você gostar mais. Vai por mim, se você definir o estilo, vai facilitar e muito na hora que você for pensar na paleta de cores, nos acabamentos, tudo isso que você vai querer. Mas agora eu quero saber de vocês aí nos comentários, qual o modelo de varanda que você escolheu aí pra sua casa? Qual utilização você vai querer utilizar ou já utilizou também? Coloca aí embaixo a sua experiência, porque isso vai ajudar as pessoas que estão pesquisando sobre esse assunto. Muito obrigado de coração você que assistiu o vídeo até aqui. Se você puder me ajudar, deixa um like aqui, vai ajudar muito não só a mim, ao meu canal, mas também faz com que outras pessoas tenham acesso a essas informações. E também se inscreve no canal, ajuda o nosso canal a crescer. Obrigado de verdade aqui pela sua presença, valorize o seu sonho, contrate um arquiteto, um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!